Oi, oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Nath, a filha da Tânia, e vocês estão no canal Mãe e Filha Arte e Decoração. E hoje eu vou ensinar vocês, gente, a fazer um lindo porta-guardanapo pro Natal e um lindo porta-talheres pro Natal também, gente, que vocês podem fazer pra casa de vocês, pra mesa de vocês ficarem linda nesse Natal e também pra vender, gente, isso mesmo, porque as pessoas procuram muito pra decorar a mesa nessa época, que é justamente a mesa da ceia, né? Pessoal, e antes de ir pro vídeo, eu queria pedir, por favor, se vocês puderem dar aquele like no vídeo, pudesse inscrever no canal, será de grande ajuda, porque com isso o YouTube entrega os nossos vídeos, viu? E daí a gente pode estar trazendo mais e mais conteúdo pra vocês. Então, bora lá pro vídeo, gente, ver a lindeza que vai ficar, porque no final vocês vão apaixonar. Pessoal, e eu vou começar fazendo primeiro o porta-talher. Eu vou estar usando pra fazer o porta, gente, o feltro verde, e vou tá usando também, gente, esse EVA. Vocês vão estar vendo que ele vai estar numa cor totalmente diferente, que não se acha, que esse é um EVA que vocês não vão achar, gente, pra vender, geralmente em papelaria, em nada disso, porque foi eu mesmo que pintei, gente. Aqui na descrição tem um vídeo ensinando vocês a fazer a tinta, que é uma tinta metálica super fácil de fazer, que vocês podem estar usando em outros artesanatos de vocês. E também no vídeo ensino a pintar o EVA, vocês vão ver que lindo que fica. Então bora começar, gente. Eu vou estar usando esse feltro aqui. Ele tem a medida de 41 por 14 centímetros. E pessoal, bora começar a colar. Eu vou estar usando, pessoal, essa cola aqui, que é a cola do artesão de silicone. Vocês podem usar também a cola quente, se vocês preferirem. Essa aqui é a cola do artesão. Eu paguei R$6 nela e ela rende muito. Geralmente para artesanato ela é muito boa. Então eu vou começar fazendo como, gente. Daí, pessoal, como que vocês vão fazer? Vocês vão estar medindo 9 centímetros aqui nessa parte e vão pegar ele e colocar aqui, ó, em cima do 9. Daí vocês tiram a fita e pronto, vai estar medido. Essa parte aqui tem que ter 9 centímetros. E daí, como que eu vou começar fazendo, gente? Eu vou começar colando aqui dos lados. Colar aqui dos lados, ó. Coloca a cola aqui, ó. Podem estar fazendo isso sem precisar de máquina de costura, gente. Muito prático de fazer. E daí vocês colam bem. Uma coisa que eu sempre falo aqui, gente, é a gente sempre segurar assim, ó. Pra poder... com a mão não pode estar de cola, senão vai agarrar no feltro. A mão tem que estar limpinha, sem cola. Daí a gente vai fazendo assim, ó. Com os dedinhos. Pra colar bem. Vocês só vão saber que tá colado quando vocês forem ver que aqui secou. Não vai tá mais úmido aqui, ó. Vocês vão ver que vai tá sequinho. E pronto. Agora bora pro outro lado. Mesmo esquema. Vocês podem fazer assim até, ó. Pra poder marcar aqui, ó. Fica marcadinho. Fica tipo um risco, tipo uma linhazinha aqui. Pra vocês saberem até onde vai a cola aqui, ó. E qualquer coisa vocês podem colocar aqui também, ó. Bem na pontinha, tá vendo? Deixa eu ver onde vai a minha. Bem na pontinha. Não muito pros lados aqui não, gente. A cola só aqui na pontinha. Pra colar bem. É o mesmo esquema que eu ensinei pra vocês. Pra colar bem com o dedo limpinho, sem cola. Pra poder... senão a cola vai agarrar aqui. E pra tirar é ruim demais, gente, do feltro. Tirar a cola de feltro é muito ruim. E pronto, gente. Depois de bem coladinho, aquela dica que eu falei pra vocês, sem tá molhadinho, né? E é importante tá um no outro, tá vendo, gente? Pra ficar com detalhe impecável. Aí vocês vão pegar esse EVA aqui, que eu mostrei pra vocês no início do vídeo, que tem a medida de 14 por 3. Vocês não precisam, gente, se quiser tingir só a tirinha, não. Se quiser, vocês podem tingir um EVA inteiro que vocês já usam pra outras coisas. Porque aquela cola que eu ensinei pra vocês na descrição, que vai estar na descrição aqui embaixo, gente, incrível, hein? Nossa, rende muito.
Daí vocês vão ver aqui, ó. O EVA, ele vai bem aqui nessa pontinha aqui, não pra cá, gente. Ele vai até aqui só, essa parte aqui, ó. Tá vendo? Que é detalhe. Daí vocês colocam a cola nele. Bem nas pontinhas, pra ele não soltar. Como eu disse, vocês podem estar usando cola quente também. Daí ele vai, vocês seguram com a mão assim, ó, bota a mão aqui dentro. Daí vocês colam. Mesmo esquema, sempre assim, ó, pra colar. Pronto, aí quando vocês forem ver que já colou bem, pronto. E agora vocês vão pegar outro desse aqui, gente, e colar aqui em cima, no mesmo tamanho desse aqui que eu passei pra vocês. Eu vou até mostrar de novo o tamanho pra vocês. Que é no tamanho 14 por 3. Cola bem aqui na pontinha, bem aqui na pontinha no finalzinho. Tá vendo? Vai pra colar bem, gente. E pronto. E olha como já tá ficando lindo, gente, bem natalino, que é esse dourado. E agora como que a gente vai fazer? Vai ter que ter a divisóriazinha aqui, né? A gente não acabou, que ainda vai mais um detalhe aqui. É, daí como que vai fazer? Vai ter que ter uma divisória aqui. Como que vocês vão saber o tamanho da divisória? Aqui vai uma colher, aqui vai um garfo e aqui vai uma faca. Então como que vocês vão saber aonde que vocês vão botar dois pinguinhos de cola aqui que vai fixar assim pra vocês encaixarem? Ó, como que vocês vão fazer? Vocês vão pegar a fita métrica, vão ver que deu 5 centímetros aqui. Aí vocês com a fita métrica mesmo aqui em cima segura, que aí vocês vão saber certinho o tamanho. Coloca um pouco de cola aqui, ó. Vocês podem levantar ele aqui. Colocar um pouco de cola aqui, ó. Pronto, um pouquinho. Tá vendo aqui? Acho que na minha câmera mostra a cola. Aí vocês pressionam pra colar, assim. Fica com o dedinho assim em cima. Fica fazendo assim, ó, pra colar. De cima pra baixo, de cima pra baixo. Tem que colar bem, gente. Porque é importante deixar bem coladinho aqui pra não soltar. Pronto, depois de colado, é o mesmo esquema aqui. 5 centímetros, vocês vão contar aqui. Segura aqui, coloca a cola. Colocou aqui, aquele mesmo esquema, pra colar. Vocês veem que vão ficar até a aberturinha já aqui, ó. E pronto, gente, tá bem coladinho. Se vocês preferirem, vocês podem usar a cola de silicone, gente. A cola de silicone é quente, que ela seca mais rápido ainda. Essa daqui, ela demora um tempinho pra tá secando. Você tem que ir esperando mesmo, fixando pra ela colar. Mas ela também, quando cola, não solta mais, ó. Pra vocês estarem vendo aqui, ó. Não solta mais, ó. Ó, tá bem firme. Só que é interessante, se vocês quiserem uma cola de silicone quente, que é mais rápido, pode estar usando ela também. Não tem problema. Pra trabalhar ela só com EVA, eu gosto de trabalhar com a cola de silicone quente. Mas eu acho que essa daqui, ela dá um ar mais delicado, ó, porque ela não sai cola pra fora. Mas você pode também, né? Se quiser, pode também, não tem problema. E ó, a gente tá bem coladinho. E uma dica também é sempre pôr a cola, que agora não tem como mais porque ele já tá bem grudado. É sempre pôr a cola quando for colocar aqui, bem aqui pra cima. Não pôr só aqui pro final. Botar aqui pra cima também por dentro, quando for botar essas duas partezinhas. E agora, gente, vamos pro detalhezinho, que é lindo. Olha essas florzinhas de feltro, gente. Que linda, com essas pérolas douradas. Você acha essas pérolas douradas
em loja de aviamento, pessoal. E olha que linda. Essa florzinha também tá aqui embaixo na descrição ensinando a fazer. Porque se eu não ensinar vocês a fazer ela, ensinar a tingir, o vídeo vai ficar muito longo. Então, por isso que eu preferi deixar embaixo na descrição ensinando a fazer essa florzinha. E também é a tinta pra fazer esse EVA, caso você queira fazer com essa cor ouro aqui. Senão pode fazer também com um EVA vermelhinho aqui também, que fica uma graça. E, pessoal, olha que lindo. E vai estar aqui na descrição também pra vocês estarem aprendendo a fazer ela também. Porque ela também, gente, vocês podem ganhar muito dinheiro vendendo ela à parte, viu? Então, pessoal, bora colar ela. Eu vou colar uma aqui e uma aqui. Coloca a cola bem assim nela, ó, gente. Pode pôr nas pétalazinhas toda. E bem aqui no meio. Daí eu vou dar uma distânciazinha de um dedo aqui, ó. Colo ela. Pronto. Uma distância de um dedo. E colo. E, pessoal, olha que graça. E vou mostrar pra vocês colocando os talheres. E olha que lindo, gente, que fica. Fica incrível. E agora, gente, vamos pro porta-guardanapo. Pessoal, e pro porta-guardanapo eu vou estar usando essa flor, que também a gente ensinou ela no canal. Ela tá aqui embaixo na descrição pra vocês, viu? Aprender a fazer ela. E, pessoal, e vou estar usando esse feltro, também vou estar fazendo de feltro. Tudo isso aqui é feito de feltro, gente, muito prático de fazer. E olha, esse feltro aqui que eu vou estar usando vai ser de 19 centímetros. Deu 18,5, mas pode cortar 19. Por 4 centímetros. E o que que eu vou estar fazendo com ele? Vou estar colando ele bem aqui, ó, gente. Um dedinho de cola, tá vendo? Vocês vão medir assim e vão saber que tem que botar cola nisso aqui. Daí vocês vão pegar essa parte, colocar aqui, ó, em cima dessa cola. Cola bem. Pode ir, gente, até colar, fixar bem. E depois de bem coladinho, gente, a gente vai pôr cola nela aqui em cima. Bem em cima aqui, ó. Mas tá vendo onde vocês colaram? Bem nessa parte de cima aqui mesmo. Pra isso aqui não aparecer. Pode pôr também aqui, ó, nesse cantinho aqui. Até ficar mais firme. E aí vocês vão colocar bem aqui, ó, gente. Ela assim, aqui. Bem assim, ó. Tá vendo? Aí vocês colam. Pode colar, gente. Pressiona bem. Segura com o dedo aqui, os dois dedos aqui. E com eles aqui, pressiona bem. Depois de pressionado bem, gente, se vocês verem que tá bem coladinho, vocês vão puxar e ver que não vai sair, ver que tá bem colado. E daí vocês podem também usar a cola quente. Não tem problema. Daí, pessoal, eu não ensinei vocês, gente, a fazer a flor, ensinei vocês a fazer essa florzinha aqui, essa daqui, o EVA, porque se eu colocasse aqui no vídeo, gente, o vídeo ia ficar muito grande, ia ficar uma hora quase de vídeo. Então, por isso que eu deixei na descrição ensinando a fazer essa flor e essa florzinha aqui, se também se interessar nessa cor de EVA também. Senão você pode pôr um EVA vermelho aqui, não tem problema nenhum, um branquinho. Então vai estar tudo ensinando certinho, passo a passo aqui embaixo. Tanto dessa flor, quanto da outra florzinha. Tá tudo ensinando. E pronto, gente. Ó, o meu tá bem firme, bem colado. E agora eu vou ensinar vocês a pôr
o guardanapo. Esse meu guardanapo, ele tem 40 por 40, o tamanho dele. 40 por 40, mas vocês podem, qualquer coisa, se vocês tiverem 50 por 50, qualquer guardanapo, tá? Daí, como que vocês vão estar fazendo? Vou até levantar a câmera aqui pra mostrar pra vocês, peraí. Vocês vão fazer assim, ó, gente. Vão colocar o dedo bem no meio aqui dele. Segurou. Fez assim. Aí, vocês encaixam aqui, ó. Puxa. Puxa, gente, e olha que graça esse porta guardanapo, que lindo, gente. Agora eu vou mostrar pra vocês como que fica incrível na mesa. Bora lá, pessoal, olha que lindeza, vamos lá. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo, gente. Vocês não têm noção o tanto que vocês vão arrasar se fizer esse kit pro Natal, gente. Depois que vocês pegarem jeito pra fazer, rapidinho vocês vão fazendo um monte. E já imaginou o tanto que vocês vão surpreender os convidados de vocês na ceia de Natal? Ou então o tanto que vocês podem vender esse kit, gente, desse porta guardanapo e o porta-talher, gente, nesse fim de ano, que as pessoas amam decorar suas casas e principalmente as mesas. E, pessoal, eu fico muito feliz de você ter me assistido até aqui, viu? Se você puder dar aquele like e se inscrever no canal, será de grande ajuda, porque com isso o YouTube entrega os nossos vídeos. E muito obrigada, que Deus abençoe cada um de vocês e gratidão por todos vocês, porque já estamos batendo quase 500 inscritos, viu? Muito obrigada, fiquem com Deus.